É como essa imagem, né? Fóssil de 8 milhões de anos desafia a teoria, blá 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 blá. Para mim, isso aí é um monte de balela, né? Por quê? Como o cara sabe que esse fóssil tem 8 milhões de anos? Gente, tem que ser muito leigo. É o que os políticos fazem. Tem que ser muito leigo para acreditar. As pessoas não pensam com a mente dela. O cara conseguiu achar um fóssil de 8 milhões de anos. Até porque, gente, 8 milhões de anos. Isso aí viraria pó por si só. Precisaria nem na moral mesmo. Na moral, como que tem gente que acredita numas paradas dessas? Oito, vocês sabem o que é 8 milhões de anos? É 8 milhões de anos. É o. Ai, meu Deus, é difícil a humanidade, é difícil. É por isso que os políticos fazem o que fazem, né? E os caras ganham dinheiro aí com a ciência, falando esse monte de abobrinha aí, pegando financiamento e falando esse monte de abobrinha aí para as pessoas acreditar que existe uma parada dessa aqui. Se ele falasse 8 mil anos, eu duvidaria ainda, né? Ele não tem como ele saber. É impossível eu saber uma parada que tem mais de 2.000 anos, que não tem um livro, não tem nada escrito, não tem nada que comprova. Então, doideira.